Olha, nossa equipe de reportagem voltou aqui às ruas do bairro da Areia por conta de um caminhão baú que arrebentou a fiação, também derrubou aproximadamente 3 postes aqui. O bairro da Areia, parte do bairro da Areia, ficou sem energia elétrica. Nossa equipe de reportagem já por volta das 20 horas, a gente veio até aqui o local para ver de perto como é que está sendo. Já tem as equipes já da Equatorial trabalhando para tentar resolver o mais rápido possível. De acordo com as informações que a gente teve, ainda não tem previsão ainda que hora que eles vão entregar esse trabalho aqui. E os moradores estão sem energia aqui, ó. A escuridão total, nós vamos apagar aqui, Anselmo, para te mostrar como é que está a situação aqui, ó. Muito escuro ainda. Eu acho que até isso está dificultando também o trabalho também das equipes da Equatorial, pela situação. Não tem, a energia daqui não é muito boa, não tivemos faróis aqui para auxiliar o pessoal, mas estão aqui trabalhando. Já trocaram já até as 22 horas, já trocaram 2 postes já. Equipe muito grande aqui. Tem outra equipe aqui dando suporte também. Vamos para cá, Anselmo. Aqui, ó, a luz que tá dando para eles aqui é a luz desse caminhão que tá auxiliando ali o restante do pessoal da Equatorial que estão trabalhando aqui nas escuras, né? Pouco escuro. Estão aqui trabalhando aqui, ó. Já tem uma equipe aqui. Nós vamos mais ali para frente ali mostrar aqui, Anselmo, o povo é nas portas aqui, ó. Essa senhora também é moradora aqui mesmo. Já vem até com a lanternazinha, a criancinha. Hoje vai ser da Muriçoca aqui. Com certeza. Eles chegaram a falar, ela tá para vocês, a que horas que eles vão entregar o trabalho para vocês? Não, não, não falaram não. Diz que é a noite toda, né? A noite toda, né? Aham. Uhum. Então tá aí. Até o Netão. Netão tá sem luz aí, né, Netão? Tô sem luz. O carro bateu. Quebrou tudo. E o Netão vai dormir na Muriçoca hoje? Na Muriçoca. Nem ventilador e nem a centralzinha de ar. Nem a centralzinha. Sem energia. No calorzão. No calorzão. Aí o Netão tá reclamando que vai ficar no calor hoje, rapaz. O Netão tá reclamando que vai ficar no calor. Mas já tem uma equipe grande aqui da Equatorial, já trabalhando aqui na troca de postes aqui, da rua 17 de abril do bairro da Areia. Aí, ó, essa senhora aqui também tá na porta aqui na escuridão, a idosa. A escuridão é grande aqui, né? Tá bom, tá grande. Mas a equipe já tá aí, ajeitando já. Tá, desde tarde. Como é seu nome? Maria de Jesus. Dona Maria de Jesus, tem alguma previsão que vocês vão entregar o serviço? Diz que 3 horas. Na madrugada ainda? É. Quarta-feira. Uhum. Quanto isso, a senhora vai ficar na Muriçoca? Ora não, só no palito. O ventilador? Não tem. E nem a central de ar? Não, também. É no calorzão mesmo? É no calor. Mas o importante é que estão vivos, né? Estão vivos, graças a Deus. Todo mundo. Foi muito grande. Olha aqui, os moradores do bairro da Areia aqui. Todo mundo observando aqui o trabalho aqui, ó. E esse daqui tá aqui, vai dormir também no calorzão, né? Aqui, dormir no calor. Vou. Tô na Muriçoca. É, quebrando minhas costas. Quebrando tuas costas. É. Aí, ó. A criançada aqui, ó. Todo mundo tá aqui, ó. A galera tá aqui sentada, sem internet, só com dados móveis. Vamos passar a noite aqui na escuridão. Entrevista o Daniel aí. Daniel, passar a noite aqui na escuridão. Ai. Com meus boys, né? Aí o Daniel aqui, ó. O Daniel se vai passar a escuridão com o boy dele aqui. Aí, o Daniel aqui, gente. A galera tá aqui, depois do acontecido, todo mundo sorrindo aqui, mas a situação aqui durante a tarde foi bastante crítica. E os moradores estão aqui, ó. Os moradores estão aqui esperando aqui o serviço terminar. Situação bastante crítica. Tem uma previsão quando é que vai terminar o trabalho? Tem alguma previsão aí? Daqui para meia-noite, estão falando aí. Para meia-noite terminar. É, tá pronto. Enquanto isso, vai dormir na Muriçoca. É, com certeza, porque tem essa tragédia aí. A gente tá aí só esperando a hora de dormir na Muriçoca. Tá certo. Seu Domingo de Ramos, rapaz, hoje foi um susto que vocês passaram aqui, né? Rapaz, a mulher tava aí na porta, você viu que passou mal aí. O susto foi grande aí. Fogo aí, tudo, o caminhão passou e arrastou. E a Muriçoca tá bem bacana. Mas aí também a nossa prestadora de serviço aí, a Equatorial, tem culpa nisso, porque esses postos de 75 e a gente já tinha reclamado isso demais.
E ele nunca tinha, olha, o poste lá da Caixa de Caioteiro que caiu, o poste da Dona Maria Luísa aqui, esses postes são de 75, tudo com pé corroído, aí já ferro antigo e tudo, e a gente era cramado. Já vê alguém da Equatorial para conversar com você? Nunca, nunca. Ninguém vem da Equatorial. Se fosse para cortar energia, amanhã quando der 8h20 estava na porta. Mas para serviço não vem nem pedido. É uma coisa mesmo, essa firma aí vive só enrolando nós aqui em Bacabal e todo mundo bate palma para ela. E agora fica na Muriçoca, né? É a noite toda. Então, estamos aqui de plantão, sem ventilador. É uma tortura, né? É, estamos em plantão aqui. Eu mais meu parceiro aqui estamos em plantão a noite aqui. Tá certo, esse é o Domingo de Ramos aqui. Olha, gente, muita gente aqui nas portas, aqui, esperando o momento certo aqui. Mas a equipe está trabalhando, como nós estamos mostrando aí. A escuridão tomou conta aí, né? Tomou conta aí da rua, né, velho? Mas tá sendo já recuperada aí, tá tudo bem, né? Já veio alguém da Equatorial para conversar com vocês, explicar como é que vai ficar a situação de pessoas que teve dano? Não, não, não. Até agora não apareceu ninguém. Ah, só o pessoal da operação aí, né? O pessoal da equipe. Mas... Chegaram a falar que era a previsão? Não, não, não tem previsão, não. Tá certo, olha aqui, mostra aqui, Anselmo, mais um carro aqui, ó, os postes aqui estão fazendo a troca já estão botando a fiação aqui, muito trabalho está sendo feito aqui já, os moradores estão aqui, ó, nosso irmão Melco também está na escuridão aqui, com a lanterna na mão aqui. Melco, situação crítica aqui, né? É, mas a equipe já está terminando já, são aves aí. O importante é que não teve ninguém ferido. Né? Graças a Deus, tudo em paz. Santana, aqui o susto foi grande, não foi? Ah, o susto foi grande, cara. Quando os postes começaram a cair aí, os pessoal começaram a correr pra dentro de casa. Graças a Deus que não tinha nenhuma uma criança brincando na rua, porque essa rua aqui é só o que tem criança brincando. Graças a Deus que não teve nenhum caso grave, viu? Aí, falou ele, o grande Santana, rapaz. Mas que não joga mais bola não, quando saiu um dia. Aí nós vamos mostrando. Olha aí, mostra ali, Anselmo, trocando um posto ali. Até uns homens trabalhando, tem essa parte aqui, a gente não pode passar, gente. Essa parte aqui, ó. Mostra aqui a sinalização, a gente não pode passar. E do outro lado estão colocando os postes aqui, gente. Então é isso, já mais de 23, já das 22 horas, passando das 22 horas. E a nossa equipe de reportagem ainda aqui para trazer informações, para levar informações até você que está nos acompanhando na TV Miari. Essa aqui é mais uma é a outra matéria que a gente fez já à noite de terça-feira para ver como é que está sendo feito os trabalhos. Nossa equipe de reportagem já enviou as imagens, mensagens para a assessoria de comunicação da Equatorial. Estamos esperando uma resposta da assessoria de comunicação da Equatorial. Repórter Rai Lima para a TV Miari.